Hoje em Brasil Metaverso temos a grande honra de conversar com Bruno Faria e Marcelo Magalhães. Eles são da Ribos, uma empresa pioneira que usa a tecnologia da blockchain no mercado imobiliário. E nós vamos saber tudo hoje sobre como funciona a Ribos e o ecossistema que abrange a Ribos. É um grande prazer conversar com vocês. Oi, Isa, o prazer é nosso. A gente acompanha muito seu programa, está de parabéns. Espero que a gente consiga trazer informação de qualidade aqui para você e para os seus telespectadores. Maravilha! Marcelo, conta um pouquinho pra gente o que é a Ribos, como funciona a empresa. Vocês vêm trazendo um trabalho pioneiro em ascensão para o nosso país. Obrigado, eu agradeço a oportunidade e o convite. Bom, a Ribos realmente é uma empresa bastante inovadora, né? A família, né, tem uma trajetória na construção civil, que normalmente é um setor que tem um pouco de resistência ao tecnológico, né? Só que a Web 3.0 chegou, que é a era dos ativos digitais. E a sucessão do meu pai como incorporador e construtor, já com histórico, né, de entrega de condomínios, de casas e prédios, para minha, né, geração, na faixa de 44 anos de idade, eu e minha irmã, nós queremos fazer o processo na incorporação, na construção, no setor imobiliário, ser mais tecnológico. E escolhemos a tecnologia blockchain para fundamentar e trazer a solidez, a transparência e a confiança que só o blockchain vai trazer em transações online. Então, a Ribos é uma plataforma que usa a tokenização como princípio, uma empresa 100% brasileira, né? E que traz soluções para destravar o mercado imobiliário, torná-lo mais fluido, mais transações acontecerem, mais comprador comprando, mais vendedor vendendo, mais intermediário intermediando, por transações bilaterais, acordos online, e que aquele acordo seja registrado via smart contract. E aquela racha, aquela transação se torna pública e confiável, de forma que aquele registro em blockchain não possa ser alterado e nem deletado. E, portanto, uma operação validada da melhor forma possível online, né? Desculpe o meu alongamento, mas Não, a muito Ribos tem bem. soluções pontuais, Sim. né, para cada dor do mercado imobiliário. E aí o Bruno, como nosso sócio responsável pelas operações da empresa, ele vai detalhar. Mas basicamente o que a gente quer é tornar o mercado imobiliário melhor. Exatamente, incrível essa tecnologia, não é, Bruno? Que possibilita, né, a segurança. Isso. Explica um pouquinho para gente. Bom, segurança é a palavra-chave que os investidores e os agentes do mercado imobiliário procuram como prioridade, certo, Marcelão? Sem segurança, o mercado nem existiria, porque os valores, as negociações e o tanto de gente envolvida nessas operações imobiliárias é bem expressivo. Então, se você não tiver uma tecnologia que remeta à segurança, como é o caso da tecnologia blockchain, né, pela questão da imutabilidade, você não poder apagar uma transação, dessa transação ser pública, né, você consegue identificar o contrato. Se eu te falo, no caso da Ribos, que nós temos 300 milhões de tokens, dá para você ver. No nosso caso, o token fica na blockchain da Polygon. Então você vai lá, Polygon Scan, no Google, coloca Rib Token, você vai ver como que funciona no ambiente da tecnologia as negociações da Ribos. Então, isso traz um tipo de segurança diferente do que a gente está acostumado na internet, com fake news, com informações mutáveis, né? Exato. Bom, e o seguinte, Isa, o que que é importante? Quando a gente fala de tecnologia, a gente está falando de meio. Então, a Ribos é uma empresa de tecnologia com foco em tecnologia emergente, que a blockchain é uma das tecnologias emergentes, junto com inteligência artificial, são as duas que estão hoje aí mais, né, no, na Ascendentes também. ascendente, exatamente. E a gente usa a tecnologia blockchain justamente para poder emitir o nosso token. Então, o que é um token rapidamente? É, isso é fundamental para Certo? as pessoas também entenderem um pouquinho melhor esse funcionamento, né? Isso. Que é E bem simples, mas requer
É, exatamente. Também acho simples, porém tem que ser bem comunicado, porque senão Sim. pode ser algo bem complexo se for falado de uma maneira, às vezes, muito técnica. Exato. De maneira objetiva, o token é uma representação digital criptografada, ou seja, tem um código que representa cada unidade de token, e esse código ele representa as ações que eu coloquei no contrato inteligente da tecnologia. Um rápido ponto, o contrato inteligente ele é advento da tecnologia da Ethereum, o famoso token ETH, que acho que hoje, depois do Bitcoin, é o mais famoso, né? Sim. Então a Ethereum trouxe a possibilidade dos programadores colocarem as ações que eles querem que a tecnologia faça. E a gente chama isso de contrato inteligente. Esse contrato inteligente que possibilitou a criação dos tokens, que basicamente eu consigo fracionar itens, fracionar operações, né? Tirando o aspecto de lei e regulatório, você consegue democratizar algumas ações por você poder fracioná-las. Quando a gente vai em token, hoje tem um ambiente regulatório e nós somos considerados um token de utilidade. Sim. Um token de utilidade não é um instrumento, uma operação financeira, porque um token de utilidade ele é uma representação digital de um contrato inteligente que dá acesso a alguma coisa. Então, quando você compra o token da Ribos, você tem acesso ao nosso ecossistema, no qual nós adquirimos empresas de tecnologia para esse token rodar ali dentro, e também nós temos um braço muito forte, que é o que iniciou a empresa, como o Marcelo falou, da construção. Então, nós incorporamos, fazemos parcerias com incorporadores também, para que o token também entre ali no meio da incorporação. E esse é o nosso ecossistema, dividido entre empresas de tecnologia e setor imobiliário mesmo, construção civil, né? O que realmente movimenta na base. E isso que é o nosso diferencial, porque a gente não espera que o mercado adote a nossa solução. A gente cria o mercado, né? Nossas próprias empresas, nossos próprios desenvolvimentos imobiliários, e com isso os parceiros estão vindo cada vez mais. Eu acho até interessante, se puder, Marcelão, falar um pouco das iniciativas que a gente teve no setor imobiliário. Sim. Porque na tecnologia, Isa, é mais simples de você entender um token ir para uma fintech, um token ir para um marketplace. Agora, como que no início a gente colocou um token na incorporação, na construção civil? Acho que esse foi o principal diferencial do início da empresa. Certo, Marcelão? Perfeito. Eu quero complementar algumas coisas, Isa, que o Bruno disse. A primeira que eu quero complementar é o seguinte. Eu aprendi com um querido sócio, Daniel Cariuz, um abraço para ele, que a gente já teve a internet 1.0, que era aquela que a gente só lia. Uhum. Eu vou falar em verbo para que fique mais claro para as pessoas entenderem. Nós estamos na web 2.0, que é aquela que a gente lê e escreve. A gente interage com a rede social, que é a que nós estamos hoje. E chegará, e já chegou através da Ribos, a Web3, que é a internet dos ativos digitais, os chamados pela Receita Federal Brasileira como reserva de valor digital. Então, haverão tokens da odontologia, tokens do comércio, tokens da construção civil, tokens de diversas atividades daqui para frente, inclusive o Real Digital. Sim. Que é fundamentado em tecnologia blockchain, ele é multi-chain e ele vai se comunicar com outros tipos de tokens, tá certo? E isso mostra que a Ribos está muito à frente do mercado. Eu, há muitos anos atrás, eu não me interessava por criptoativo, porque era basicamente só especulação. Certo. Né? Por que o Bitcoin bateu R$330 mil nesse país? Porque alguém pagou. Mas eu sempre ficava na dúvida, está na alta ou está na baixa? Né? Porque algo especulativo é uma coisa que assim, é uma loteria. Então, como a gente é da construção civil e o dinheiro é sempre muito sofrido, a gente tem que carregar cimento por 3-4 anos para fazer um empreendimento, eu não pegava o meu resultado e jogava na especulação. E aí surgiu a ideia da gente juntar as duas coisas. A tecnologia, a fundação que criou um dinheiro digital chamado Bitcoin, que é a tecnologia blockchain, essa fundação tecnológica. E se a gente trouxer isso para o setor imobiliário e trazendo, né, a economia real
dos nossos empreendimentos, o que a família já faz por muitos anos, que é resultado imobiliário, e a gente compartilhar isso de uma forma democrática com todo o ecossistema Ribos, com toda a comunidade Ribos, né? Então, a gente está juntando algo muito fantástico em termos de tecnologia, que é até um dinheiro digital. Por exemplo, em El Salvador só existe Bitcoin hoje, não existe moeda fiduciária. Sim. Porque é uma tecnologia irraqueável, uma tecnologia comprovadamente... Segura. Segura, né? E como é que a gente junta isso com o mundo lucrativo, que todo mundo sabe que a construção civil e o agronegócio nesse país vem carregando o país por muitos anos, e como ele traz muito lucro, né? Como é que a gente distribui e compartilha, né, com token de usabilidades num ecossistema completo, através da Ribos, né? Então as pessoas me perguntam muito assim, donos de loteadoras, donos de incorporadoras, donos de empresas de logística, como é que eu começo no mundo da tecnologia, como é que eu entro na tokenização? Eu digo, olha, não pense em tokenizar o seu terreno, o seu apartamento, não pense em fazer o que a Ribos já fez. Nós estamos investindo nisso há muitos anos, nem tudo dá certo, a gente cai, a gente levanta, mas a primeira forma de você começar é fazer negócio com a Ribos. Colocar a Ribos no seu ecossistema imobiliário e lá dentro funcionando, o token Ribos passa a ser o token do mercado, né? A Ribos é uma emissora de tokens que pode ser trabalhada junto com a incorporadora A, com a loteadora B, com a empresa de logística C. E a forma que as pessoas devam começar é se conectando com a Ribos, criando uma forma de Ribos funcionar dentro do seu próprio ecossistema imobiliário. Vamos olhar um pouquinho os ecossistemas da Ribos. Tiago, você pode colocar para a gente essa parte dos ecossistemas para a gente conseguir entender os braços, né? Todo esse ecossistema. Quando o Bruno explicou o que é o token, na prática o Ribos funciona como milhas digitais. Com essas milhas, o token Ribos, você acessa um ecossistema e ali você contrata serviços imobiliários, arquiteto de interiores, orçamento de obra, contabilidade, design. A Ribos tem 150 parceiros que prestam serviços aceitando o Ribos como parte integrante do negócio. Você também consegue comprar vidro na vidraçaria, esquadria, ou até mesmo negociar um imóvel lá na Permutos, que o Bruno vai explicar, do nosso ecossistema, cujo proprietário hoje prefere ficar com token Ribos do que um imóvel problemático para ele, de certa Sim. forma. Mas é importante contextualizar que milhas, elas expiram normalmente, né? Uhum. Mas o que as pessoas fazem com milhas? Elas usam cartão de crédito, recebem um bônus em milhas, elas entram no ecossistema e compram passagens aéreas, aluguel de carro, até eletrodoméstico, certo? Mas se você não usar, você perde. O Ribos Sim. não. O Ribos você declara no código específico da Receita Federal, que já determinou que o Ribos é uma reserva de valor digital. O apartamento é uma reserva de valor físico. O Ribos é uma reserva de valor digital, que se comprado por um preço inferior ao de venda, a pessoa vai ter resultado. Abate-se 15%, né, que é o ganho de capital, sobre esse resultado, e a pessoa terá 85% sobre o lucro dela para aplicar na construção civil, para colocar o recurso no seu próprio negócio, porque é um dinheiro declarado na Receita Federal, com os impostos recolhidos, e que você tem uma margem altíssima para aplicar no seu próprio canteiro de obra. Perfeito. Bruno, nós vamos entender então um pouquinho também sobre todos esses braços, como funciona, né, certo, o ecossistema da Ribos. Eu acho bom, muito legal até ter colocado aqui para a gente passando uma, porque isso realmente, muitas vezes as pessoas nos perguntam, tá, cara, mas como é que funciona ali na prática? Uhum. Eu compro o Ribos, né? Então, hoje, a Ribos está disponível para comprar no mercado Bitcoin. Então, nós lançamos há poucos dias, o lançamento foi um sucesso, teve uma boa liquidez, uma boa entrada pelos clientes, teve um preço que a gente até achou maior do que a expectativa, a gente teve um processo de valorização interessante, que apesar de não ser o nosso foco, é importante que a moeda tenha, né, essa quantidade de compradores que elevem o preço e deixe num preço que passe autoridade para próximos compradores
e vendedores, né, que isso vai criando um processo de liquidez que a gente chama. E o mercado está mantendo o preço da Ribos ainda na alta. Isso significa que realmente as pessoas estão avaliando o nosso projeto e têm tido uma boa recepção pelo mercado em si. Os nossos clientes, Isa, não são clientes muito adeptos à tecnologia. Normalmente o pessoal de cripto é um pessoal mais jovem que está no game, né, está no metaverso, assiste você aqui e tal. Pessoal que realmente acompanha muito tecnologia. No nosso caso, a gente também traz a possibilidade das pessoas adquirirem o RIB Token sendo o primeiro ativo digital. O primeiro ativo que ele não está acostumado a negociar como imóvel, até mesmo ações na bolsa ou fundos de investimento. Então, na alocação de investimento de uma pessoa, vamos dizer, comum, que não trabalha com a tecnologia, a gente tem se mostrado uma boa alternativa. Né? Por que isso? Porque além de você poder negociar, ter uma formação de liquidez lá no mercado Bitcoin, a gente também proporciona para o tokenista que ele use o token no nosso ecossistema, em que a gente tem o maior controle do ecossistema. Então, a gente entende que, fazendo o nosso ecossistema, outras empresas virão. Ao invés de eu ir direto na empresa, como eu falei, e falar para ele, ó, usa o token e tal. Porque a gente precisa se provar, mostrar que funciona conosco, para que outros parceiros venham. Bom, de maneira bem simples, vamos começar ali com a benefícios, rapidão, que é o da esquerda ali em cima. Olha, qual é a primeira coisa que quando você é cliente de um banco, de uma instituição, ou até de algum tipo de relação, tipo cartão de crédito, o que você quer? Vantagens. Vantagens facilmente entendíveis. Então a gente foi, procurou um grande parceiro, que é a Caledo, e fez uma integração com o sistema deles e criamos a Benefícios, que é um clube de vantagem que só por você ter token, você pode já desfrutar de desconto em faculdade, em cinema, em farmácia, em toda a economia real. Né? E hoje são mais de 300 parceiros que a Caledo trouxe e a gente também coloca na Benefícios os nossos parceiros, que o Marcelo falou, que aceitam tokens. Então, é que desde serviço como arquiteto, engenharia, pintor, até como produtos, vidro, como o Marcelo falou, esquadria e tal. Então, a gente já vê que existe um movimento dos entes do mercado imobiliário observarem a Ribos e falar, cara, vou comprar a Ribos vendendo meu serviço, aceitando um percentual, que vai... Tem pessoas que aceitam 100%. Tem algumas que aceitam 5%. Então, a nossa métrica é ficar entendendo o quanto a gente pode realmente explicar para o parceiro que ele pode aceitar Ribos. Entender a margem dele, entender a nossa liquidez e ir se comunicando. E vira uma conversa direta, uma conversa de negócio, não uma conversa virtual. Que isso é importante, né? O corpo a corpo, antes de escalar alguma coisa, faça sem escala para ver se funciona, né? Então, hoje, o Brasil Metaverso, ele fica por aqui. Mas semana que vem, nós voltamos com mais conteúdo. Agora, nós vamos assistir o Bodgun com o Meta 13 Show. E até semana que vem. Trace Podcast. Olá, pessoal. Aqui é o Bogdan e você está assistindo a mais uma edição do Hype News. Como fazemos toda semana, hoje nós falaremos sobre as novidades da tecnologia, inteligência artificial, NFT, mundos Web3 e meta-universos. Então fiquem confortáveis, peguem uma bebida porque nós vamos começar. Vamos lá! O maior banco da Suíça, o Credit Suisse, decidiu apoiar o futebol feminino. Poucas pessoas acompanham essa modalidade, embora eu ache extremamente interessante. Esses tempos eu assisti a vários vídeos e achei bem gratificante. As mulheres dão muito mais de si do que os homens. Mas não é disso que vamos falar. Eles decidiram lançar uma coleção de NFTs. E veja que interessante, a receita das vendas será destinada a apoiar o futebol feminino na Suíça. Então, se você quiser apoiar o futebol feminino, baixe o aplicativo do Banco Suíço Credit Suisse. O único impasse é que essas NFTs, no momento, só estão disponíveis para compra pelos suíços. Os moradores de uma cidade chinesa com um nome peculiar, se chama Jinan, é o nome da cidade, agora são capazes de pagar pelas viagens de ônibus com yuan digital. Uma viagem normal custa apenas 28 centavos de dólar e com o yuan digital você ganha um desconto de até 1 centavo. Ou seja,
você paga apenas um centavo. É impressionante o que as autoridades não fazem para popularizar a moeda digital. A corretora de criptomoedas, Zelbank, lançou o primeiro cartão de crédito ilimitado de criptomoedas do mundo. Nós já comentamos aqui que eles estão lançando cartões, mas agora a novidade é que estão lançando cartões de crédito. E este é de fato o primeiro cartão de crédito de criptomoedas. E o que é necessário para isso? Basta se registrar na corretora Elbank, fazer um pedido e um empréstimo será concedido. Mas o empréstimo é emitido apenas por uma certa porcentagem dos fundos de criptomoedas que você possui. É claro que ninguém vai distribuir dinheiro do nada. Essa criptomoeda é congelada e quando você devolve o empréstimo, ela é descongelada. Eu achei tudo isso muito interessante. Olha só, você pode pagar com este cartão em qualquer lugar, pode anexar ao seu celular utilizando o Apple Pay, Google Pay e pagar pelo que você mais deseja no momento. A rede social Threads já está disponível no iOS e Android em mais de 100 países ao redor do mundo. Para utilizá-la, basta você baixar o aplicativo e conectar a sua conta do Instagram. Tudo isso porque o famoso Mark Zuckerberg, representante da Meta, lançou uma nova rede social. Na verdade, o aplicativo é uma cópia do Twitter. Como as pessoas costumam dizer no próprio Twitter, tudo que Mark Zuckerberg faz é utilizar a função Ctrl-C, Ctrl-V. Por exemplo, o Reels é um clone do TikTok. O Instagram Stories é um clone do Snapchat. A única coisa que Mark Zuckerberg inventou na vida, na verdade, foi o Facebook. Bom, e o metaverso, que foi o mais improdutivo e seu desenvolvimento anda meio encoberto. Enfim, o Twitter está perdendo um grande número de usuários, segundo as estatísticas, e tudo por consequência de atualizações controversas de Elon Musk. Dia após dia, nos damos conta de que novos ou antigos recursos ficam disponíveis apenas para usuários com uma assinatura, o Twitter Blue. Comprando o selo azul, você tem acesso a tudo. Se não, você não tem acesso a todas as funcionalidades e simplesmente não há o que fazer. Seu feed ficará mais restrito e você não será muito querido pelos desenvolvedores, como fizeram questão de deixar claro. Já o Threads abriu as portas para todos e o mais incrível é que ele veio sendo desenvolvido desde janeiro deste ano. Ou seja, em 6 meses os caras criaram um clone do Twitter. Mas como é possível? Como eu já disse, Ctrl-C, Ctrl-V, vocês já sabem. Aproveitando, nós também acompanhamos as tendências e criamos uma página para o nosso projeto, o MetaTrace. Como você pode ver, aqui na tela tem um link e um QR Code. Basta clicar nele para seguir a gente no Threads. Então, não perca tempo. Baixe agora o Threads e siga o MetaTrace. O primeiro dispositivo serial, chamado eVTOL, um nome extremamente interessante, finalmente recebeu permissão para voar. E este é um passo muito importante. Este dispositivo é um táxi aéreo, sendo desenvolvido por mais de 10 anos e só agora, 10 anos depois, recebeu permissão para voar. Ele tem um visual bem peculiar, possuindo 6 hélices e tem a capacidade de decolagem e pouso verticais. Agora, o que nós mais esperamos é que o táxi voador seja lançado o mais rápido possível e que possamos nos mover pelo ar como no filme O Quinto Elemento, e não nesta terra, neste mundo ultrapassado em que nós ainda vivemos. O dispositivo é extremamente veloz, podendo voar por mais de 200 km a uma velocidade de 322 km por hora. Ou seja, uma distância de 100 km será percorrida em cerca de 20 minutos, o que é bastante rápido, visto que não há engarrafamentos. Me vejam dois desse. Segundo um jornalista da Bloomberg, a Apple já começou a trabalhar em seus novos AirPods Pro. Eles não serão lançados tão logo, pode levar mais alguns bons anos para o seu desenvolvimento, mas os AirPods Pro terão um recurso extremamente interessante. Eles poderão analisar a sua audição e a sua temperatura corporal e todas essas informações serão gravadas no seu celular. De maneira geral, a área da saúde está melhorando e se expandindo rapidamente. Agora, os médicos poderão obter muito mais informações sobre você. Ainda não está claro o quão popular será este recurso, mas é uma ideia extremamente interessante. O Twitter lançou uma atualização para o TweetDeck. Existe uma função chamada TweetDeck que permite gerenciar várias contas de uma vez. Não está claro como ela difere da possibilidade atual de gerenciar várias contas, talvez de alguma forma conjunta. Mas o mais importante nesta notícia é que esta função estará disponível apenas para quem
quem possui uma assinatura. Então é aquilo que eu já comentei por aqui. Ao que tudo indica, o Twitter segue o caminho da monetização universal. A rede social já existe há mais de 10 anos e parece que o dinheiro não está fazendo dinheiro. E ao que tudo indica, é justamente isso que Elon Musk está tentando resolver. Nesse tempo, os usuários poderão se desconectar e o Threads poderá se popularizar, embora eu não acredite muito nisso. Em 2015, a Samsung patenteou uma tecnologia muito interessante. Isso na opinião deles, é claro. De um anel inteligente que controla sua casa. Ou seja, você coloca um anel no dedo e com algumas manipulações estranhas, você pode controlar luz, água, chaleira, um aspirador de pó e até mesmo uma televisão. Por algum motivo desconhecido, esse produto parou de ser produzido e explorado. Mas agora surgiram algumas referências relevantes no aplicativo Samsung Health, que traduz as informações deste anel. E pelo que a equipe vem dizendo, o Samsung Ring pode vir à tona novamente. Agora, o quanto isso será conveniente ainda é muito nebuloso. Eu ainda vou precisar fazer alguns testes para poder dizer a vocês com certeza as minhas conclusões. Como você deve se lembrar, o nosso projeto MetaTrace é um parceiro da Polygon e Polygon Labs. E para nós, essa notícia é duplamente agradável. A Sandeep afirmou recentemente que um grande passo foi dado para possibilitar a introdução de blockchain na administração pública. Mais especificamente, em um dos enormes estados da Índia, chamado West Bengal, onde vivem mais de 100 milhões de pessoas, isso é bem relevante. Decidimos introduzir a gestão de terras através da blockchain Polygon, ou seja, todas as transações registradas na blockchain serão visíveis, transparentes e claras para todos. Já falamos muito sobre a venda de imóveis, mas agora será em nível estadual, em grande escala, onde 100 milhões de pessoas poderão utilizá-lo pela primeira vez. Uma startup israelense chamada Tevel criou o Combine, uma tecnologia em que drones presos a uma coleira podem voar ao passo que coletam maçãs diretamente das árvores, as macieiras. E esses drones não apenas coletam as maçãs, eles ainda podem, por exemplo, determinar se as maçãs estão maduras, não maduras ou até se estão maduras demais. Essa startup israelense sugere que isso reduzirá os custos de produção e, consequentemente, reduzirá também o custo para o consumidor final. Esqueçam os smart glasses da Apple, que prometem realidade aumentada e mista por impressionantes $3.500. E vamos falar da Xiaomi, que é, como sempre, barata, poderosa e com um belo design. O segundo modelo anunciado já permite a conexão com o seu smartphone via Bluetooth e você pode acessar diversas informações, ouvir música e controlar de várias maneiras diferentes. Eu não sou músico, não toco nenhum instrumento musical, mas me parece que esse é um ótimo presente para esses fundos orçamentários. Presumidamente, só poderemos ser mais assertivos quando a informação for diretamente confirmada, mas Justin Bieber fez a compra de uma NFT de um macaco por $1.3 milhões, e hoje o seu custo caiu, valendo, nesse momento, apenas cerca de $65 mil. Na verdade, este é o custo de mercado, por assim dizer, e provavelmente Justin Bieber não vai vendê-la. Isso não faria o menor sentido. Existe uma teoria de que o designer de interiores de Justin Bieber comprou esse macaco como um presente para ele, o que, na verdade, é difícil de confirmar. Particularmente, eu acredito que os criadores do bike simplesmente deram essa NFT para o Justin Bieber e que eles mesmos conduziram a transação, posteriormente dizendo em todas as notícias que ele comprou a imagem por $1.3 milhões. É isso aí, pessoal. Eu sou o Bogdan e o Hype News de hoje fica por aqui. Quantas pessoas assistiram? 20? 30? 100? Não importa, porque, de qualquer forma, é um grande prazer estar aqui com você. Nos vemos na semana que vem, como é nossa tradição. Até a próxima. Trace Podcast.